As coisas começaram a se deteriorar lá em casa quando meu irmão Jaja não recebeu a comunhão e Papa atirou seu pesado missal em cima dele e quebrou as estatuetas da estante. Havíamos acabado de voltar da igreja. Mama colocou as palmas molhadas de água benta sobre a mesa de jantar e foi para o segundo andar da casa trocar de roupa. Mais tarde, ela amarraria as palmas na forma de cruzes e penduraria na parede ao lado da foto com moldura dourada da nossa família. As cruzes ficaram ali até a quarta-feira de cinzas, quando levaríamos as palmas à igreja para que elas fossem queimadas e transformadas em cinzas. Gente, esse é o primeiro parágrafo do livro escolhido para a resenha de hoje, que se chama Hibisco Roxo, da Chimamanda Adichie. Bom, vocês já percebam, então, por esse início, por essa primeira parte, que nós estamos diante de mais uma narrativa em primeira pessoa, um fenômeno que se repete em várias escritas da contemporaneidade. Aqui também a gente tem uma autora super jovem, né, que ainda está produzindo e produzindo muito, certo? Então a gente tem aqui uma leitura, né, de questões muito atuais. Então nós temos aí a Chimamanda, é uma nigeriana, certo? Mais uma literatura diferente, uma literatura que foge daquele círculozinho fechado que geralmente a gente costuma ler, né, de uma dominância aí europeia, né, mais ou menos de quem? De Portugal, Inglaterra, né, e indo para cá, para América, Estados Unidos, a gente acaba ficando restrito, esquecendo dos russos lá do outro lado, né? A gente acaba ficando restrito a essas leituras, mas a gente tem uma produção literária muito, muito, muito forte, né, e muito engajada também em outras partes do mundo e com outras visões. Então a gente vai estar falando aqui de um ambiente que é a Nigéria, né? Isso fica claro durante a leitura. E a gente tem o quê? A gente tem na Nigéria, assim como a gente teve aqui no Brasil, uma dominação católica, certo? Então, houve sim uma imposição da religião, assim como aqui no nosso país, em quase todos os países do mundo, certo? E esse livro, de uma forma bem interessante, bem peculiar, vai trazer de maneira bem clara o que essa religião, que essa imposição fez com alguns lugares, com alguns países e principalmente com algumas famílias. Então a gente tem aqui o momento aí da quarta-feira de cinzas, né? A narrativa vai um pouquinho para frente, depois volta um pouquinho e a gente vai ter então essa família aqui, né? A família do Jaja, certo? Ele vai então um pai muito católico, né, um empresário muito, muito, muito bem-sucedido, extremamente rico e extremamente católico, assim daqueles fervorosos, né? Vocês viram, o filho não tomou a não recebeu a comunhão e houve ali uma agressão. Então a gente já tem aí na contrapartida, na contraposição, a gente já tem uma coisa que não é muito familiar a quem é muito religioso, que é a questão da agressão. Então a gente vai ter aí a mãe que vai perder mais de um filho em decorrência de violência, né? O menino que vai apanhar muitas vezes, a menina também vai apanhar. Então a gente vai ter aí um pai extremamente violento, extremamente rico e extremamente católico, certo? O que que a gente vai ter? Esse pai que é extremamente católico, ele refuta tudo aquilo que não é cristão, né? Então, o que é tudo que for pagão, ele não quer saber. E se você chegar perto de alguma coisa pagã, você tem que se purificar. Se você comer alguma coisa pagã, você tem que se confessar e tal. E o que que acontece? O pai, o avô dessas crianças, que são as personagens principais aí da obra, ele é um nativo, né? Ele tem a religião dele, que não é a religião católica, que é uma outra religião, que adorava outros deuses, que tinha outra concepção, e o pai nunca deixou de ser,
né? Nunca deixou de seguir os seus princípios, nunca deixou de exaltar os seus ancestrais. Então a gente, como enquanto leitor, começa a ter contato a esse tipo de religião. Aqui a gente não tem o nome dessa religião, né? Por isso eu tô falando dessa forma. Então, assim, eu não sei qual é exatamente, porque a obra não expõe. Mas a gente vai tendo contato com uma realidade que é supernatural para alguns países africanos. Certo? Que são religiões que têm outros deuses que não o deus da religião católica. Então você fica nesse contraponto, né? E há aí um incômodo, certo? Há um lugar comum, há um lugar incômodo, incomum, e que não permite a convivência dos filhos com esse avô que é um pagão e o pai não aceita, certo? Então eles visitam o pai aí uma vez por ano, antes do Natal, durante 15 minutos. Eles não podem comer nada, tocar em nada, certo? Porque é extremamente proibido, afinal lá é um lugar pagão, um lugar de rituais, e isso não é legal, certo? Então você vai tendo um contato num seio familiar que se transforma, né? Que se torna disforme, e você vai refletindo acerca de muitas questões, principalmente dessas imposições religiosas, dos extremismos e do mal que tudo isso pode causar, certo? Então a gente vai ter aí quase 300 páginas, mas a narrativa não se desenvolve tanto, porque a gente vai ficar colocado aí no seio dessa família e vai observar então as relações desse pai muito agressivo, dessa mãe extremamente submissa, e a gente também vai ter contato aí com alguns momentos de rebelião, né? A Nigéria passou recentemente aí por várias situações de golpes de estado, de governos autoritários. O pai é bastante envolvido com isso, tem um jornal, protesta, e aí vai ter amigos assassinados e uma série de questões, mas principalmente o que a gente vai ter aí, então, é a identificação desses filhos com esse avô, né, que não é permitida, mas eles de alguma forma eles vão estar conectados emocionalmente, e o final é também uma grande surpresa. Você fala assim: caraca, eu não acredito que isso aconteceu. E, inclusive, eu quero dizer que é um final forte, tá? Então você que vai fazer a leitura aí de Hibisco Roxo, eu super recomendo, é ótimo, mas prepare-se porque o final ele pega um pouquinho a gente e deixa a gente pensando em várias questões. Certo, pessoal? Também a gente tem uma escrita muito bacana, muito leve, dá para ler também rapidão. Certo? E extremamente reflexivo, extremamente provocador. Aquele livro que nos ensina como é o lugar do outro e nos tira do nosso lugar comum, da nossa zona de conforto, da nossa bolha, sabe? E faz você pensar, você fica: nossa, puxa, existem muitas outras coisas além dessa realidade em que eu acho que é tudo cor-de-rosa, não é tanto assim. Beleza, pessoal? Então, indicação da semana: Hibisco Roxo, da Chimamanda Adichie. Beleza? Até mais, galera!